Aí! Tá, ah, fala agora, corre aí! Aí é o Tarquinho, o caminhão carregado de tijolo branco. Eu já ou é o quê? Tá vendo, Goiá? Esse é um goiaba, velho. Já vindo, já vindo! Paraíba! Tá vendo, Goiá? Aqui é um vídeo. Joga lá na net. Esse é o simples. Esse aqui é o arrombado do ferrão. E aquele ali é o rato branco. Ô menino lindo! É o nininho do papai, é? Aqui é vídeo. Bugou o vídeo, foi? Você viu essa reforma, né? Tem que você ia me ligar onde já está, já não vai de lá. Sim. Essa é a Dulce, a dona da festa. Ô, Tarquinha. É o vídeo isso aqui. Então, aqui é, eu já passei. Tira o ferrão da frente. Pra ver o vídeo.